Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz e hoje eu trago pra vocês mais um vídeo. Galera, como vocês viram na thumbnail do vídeo, eu vou fazer aqui a fuga com aquelas caixas isca, tá? Que aparecem no mapa. Eu aqui, ó, consegui achar uma aqui na cidade, no canto direito aqui, ó, inferior, tá? Bem próximo aqui da garagem, beleza? E bem aqui próximo do posto de gasolina. Como eu costumei falar pra vocês, aliás, como eu disse no vídeo passado pra vocês, eles costumam aparecer nos postos de gasolina. Alguns aparecem aí próximos às caixas, lojas de peças, né, de carros, né? Mas a grande maioria aparece perto dos postos de gasolina, beleza? Então, galera, vamos fazer aqui essa fuga. Mas antes, eu conto com a colaboração de todos aqui para mim deixar um like, se inscrever no canal caso não for inscrito. Vídeos novos aí todos os dias aqui no canal. Need for Speed Payback, Need for Speed Underground 2. Tem o Carbon, Most Wanted com mod de Velozes Furiosos, beleza? Que eu vou começar uma série aqui pra vocês, que vocês me pediram muito. E, manos, ativa as notificações de vídeo aí clicando no sininho. E só vamos, galera, ó. Coletar caixa. Bora, 3 km vai ser bem fácil. Ah, manos, eu esqueci de fazer uma coisinha. Ah, tem como mudar aqui, beleza, show. Vamos deixar no difícil então. Salva. Certo? E só vamos. Olha lá, os policiais já apareceram ali atrás. Estão de Corvette? Parece que estão de Corvette, hein, galera. Ai, que é isso? Vocês viram isso, mano? Essa cutscene é muito bugada, tá ligado? Quando apareceu os policiais, os caras me jogou pra fora. Tá vindo um aqui pela direitinha? Toma. Moleque. Mano, dá vontade de frear, por quê? Eu tô com um carro, galera, que é de fuga. Então esse carro aqui, ele é muito forte. Então, se eu catar, eu vou catar pra lá direitinho, galera. Vamos fazer outro caminho aqui, ó. Vamos reto. Pra fazer essa fuga aqui ficar um pouquinho mais da hora. Toma. Eu vou reto aqui de novo, tá? Pra ficar aí um pouquinho mais longe da fuga e ficar mais da hora. Eu quero capotar uns, mano. Quero capotar uns. Ui! Que eu fiz, mano? Acabei virando a câmera erradona, tipo, nada a ver. Os policiais estão na cola. Eu vou pegar direitinho aqui, galera. Vou fazer um caminho totalmente contrário aqui estão me pedindo. Nossa, eu bati aqui no cantinho. Como isso foi acontecer? Vou retão. Eita! Que aconteceu aqui, meu parceiro? Fuga de ré. Moleque, vambora. Não sei se aqui vai dar pra fazer. Vamos ver. Pede pra mim fazer o retorninho aqui. Eu não vou fazer, vou retão. Eita, bati na árvore. Aqui eu vou retão, lá na frente eu viro. Nossa. Você é louco. Oi, mano, quase que dá ruim. Não, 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 não. Eita, aqui se eu perder, galera, essa caixa, já era. Não tem segunda tentativa. A gente não consegue pegar outra. Vamos até fazer o balão aqui. Tô fazendo um caminho, galera, totalmente contrário ao que tá me pedindo. Já era pra mim ter terminado com isso aqui faz tempo. Ui, mano, mas eu ia pegar essa polícia em cheio, meu parceiro. Você é louco. É sorte dela que ela deu ré. Mas o sangue tava como? No zóio. Estamos chegando já, galera. 1,5 km. Que é contramãozaça aqui. Eu quero pegar um, mano. Eu quero pegar um. Vem, meu parceiro. Vem, vem, vem. Vem, meu parceirão. Ah, eles vão ficar pra trás, galera. Não queria isso, mano. Não queria. Mas beleza. Foguinha foi até que show. Vai. Fiz um caminho totalmente contrário. Ela que tava me pedindo pra fazer aí um pouquinho melhor pra vocês. Mas beleza. Oi, virei errado, mano. Jurava que ali eu conseguia atravessar. Ui, o que tá vindo? Beleza, ó, conseguimos. Certo? Escapou. 3 minutos e 5 segundos. Até que eu rodei bastante. O tempo foi até pouco. Mais um videozinho aí só pra mostrar pra vocês aí a caixa isca, tá? E um pouquinho da fuga aí, que eu sei que todo mundo gosta. Beleza, ó. Aqui a carta não vai ser tão boa aqui, mas eu vou colocar. Não, não vou colocar não. Vou colocar não. Vou trocar. Certo? Então tá aí, galera. Ó, trouxe mais uma caixa isca pra vocês. E é nóis. Galera, não esquece de se inscrever no canal caso não for inscrito. Deixa o seu like e eu vou nessa um de abraço. Valeu e fui.
Ah.